Challenge accepted. Scorpion. Ermac. Ermac. Servimos a Exterra e ao Imperador. Vai morrer pelas minhas mãos. Round 1. Fight! Scorpion wins. Kenshi. Liu Kang. Sento saúde a você, Liu Kang. Eu não temo quem a carrega. Ambos foram forjados em combate. Round 1. Fight! Você superestima suas técnicas. Round 2. Fight!
uma mente, uma lá. Final round, fight! Leatherface. Qual inferno você saiu? Round 1. Fight! Scorpion. Scorpion.
Você não me engana. Meu reflexo fala. E também combate você. Round 1. Fight. Você me deve uns óculos escuros. Aqui está o que eu te devo. Round 1. Fight! Thank you.
faction